Agora sim, tem 73. Eu sou autorizado, tanto como eu vou ter a primeira, fazendo PMA normal, 600 km/97 e 900 a 98 mais 400. Código de liberação, cara, 31. E o token é 14, não viu? Estão autorizados por bandeira vermelha 900, 900, 98, 400, PMA na licença. Conduzindo pelo KS31 e o token 14. A minha singela se encontra livre para passagem do mesmo, campo? Ok, singela livre, aproximando aí, campo final.